A partir de agora o jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, edição de quinta-feira. 15 de outubro de 2020, dia do mestre, ou dia do professor, como queira, né? Vamos às manchetes. Caixa Econômica anuncia a redução dos juros para pessoas físicas em financiamentos imobiliários. Justiça nega pedido de liberdade para filhos adotivos de flor de lis. Polícia conclui que morte de amigas em Cachoeira em Santa Catarina foi acidente. Mais de 30 mil aparelhos TV Box são apreendidos em Resende. Casal compra gato pela internet, mas é surpreendido com a chegada de filhotes de. Tia. Entenda o que vai mudar com as novas regras de trânsito. Mais. Polícia Civil identifica homem atingido por botijão de gás em Copacabana. Polícia faz operação contra braço direito da maior facção do Rio. Vice-líder do, do, Sen... Vice do governo no Senado. Não tenho nada com isso, diz Bolsonaro após flagra de dinheiro na cueca de aliado. Vai vendo. <laughs> Falácia perigosa. Cientistas condenam a estratégia da imunidade de rebanho. Helicóptero cai no interior do estado do Rio e mata duas pessoas. Na coluna, Tech, Futebol Esporte Companhia, apático e previsível, Botafogo perde invencibilidade para o Grêmio em derrota por 3 a 1. Após bela atuação no primeiro tempo, o Fluminense recua e cede empate ao Atlético Mineiro. Vasco anuncia Ricardo Sapinto como novo treinador. Neymar se torna o segundo maior artilheiro da história da seleção brasileira. Independente diz ter ofertas por Benítez, que espera a posição do Vasco para definir futuro de jogador. Penta campeão rasga elogios a Neymar e afirma: é o melhor jogador do mundo. Milton Neves diz assim: sufoco contra a lanterna prova que o Flamengo não tem hagas para acompanhar o Atlético Mineiro. Além de Robinho, outro tudo da Série a, tem jogador condenado por violência contra a mulher. Antes de comprar jogo da seleção, o CBF tentou vender partida para o SBT. Na coluna Gaza. Thaís, Carol e Biel formam o trio da, o trio da roça desta semana. Nanda Costa revela tentativa de golpe na internet. Tio Lipa testa positivo para Covid-19 e alerta. Não acabou. Mariano já falou para mim que tem alguém lá fora, diz Beal. Marília Mendonça parabeniza o ex. Você é o ex mais legal que eu já tive. Fernandinho Beatbox meu o nascimento do filho. Canto a conta detalhes de assalto no encontro, que é o, que é o programa da Fátima Bernardes, né? Na Globo. E Amalfitano relembra a época em que foi motorista de aplicativo. Não é vergonhoso. Wesley Safadão surge com olho roxo após procedimento estético. Gustavo Lima fala sobre separação em vídeo. Nada acontece de um dia para o outro. Deus me deu um susto, diz Sandro Pedrosa. Na coluna no WhatsApp, hashtag caiu na rede, é falso que Legião da Boa Vontade faça cadastro de famílias para entrega de cestas básicas. Hashtag verificamos, é falso que exército está realizando pavimentação da BR-319. E ainda hashtag verificamos. Foto viral de shopping abandonado foi tirada nos Estados Unidos e não na Venezuela. No destaque bizarro, fã de Donald Trump morre após jejuar e rezar por recuperação do presidente. E a piadinha do dia. Aliás, e a última do J.A., uma piadinha para alegrar o seu dia. E o jornal André Marim começa. Agora. Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está me assistindo. Hoje vamos falar sobre um fenômeno que vem se alastrando em proporções avassaladoras. Tudo começa com um simples transmissor. Uma pessoa que passa para o seu grupo familiar, que espalha para sua comunidade e rapidinho temos um grande número de pessoas contaminadas. Parece até o espalhamento de um vírus. E na verdade, esse fenômeno é uma espécie de vírus. Eu tô falando das fake news em um processo eleitoral. Essa divulgação de boatos e notícias falsas é letal para a democracia. Acaba com a reputação de pessoas idôneas, esconde a verdade sobre candidatos mal intencionados e, no final, todo mundo leva tempo para se curar dos efeitos. Então vamos combinar o seguinte? Tudo o que você receber, verifique, confira a fonte, consulte as agências de checagem, quem espalha fake news prejudica outras pessoas, a si mesmo e pode estar cometendo um crime. Se for fake news, não transmita. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter crédito quando mais precisa. Aumentamos o limite para mais de um milhão de clientes na mesma semana. Conte com a Pernambucanos. Estamos juntos para o que der e vier. Na dúvida, não compartilhe. Fake, um novo jeito de desinformação. Agora, quem quer espalhar uma informação falsa utiliza a inteligência artificial para enganar os outros. Deepfake é uma técnica que usa programas que reconhecem padrões de voz ou de movimento para simular uma filmagem. Olha só esse vídeo do ex-presidente dos Estados Unidos, Barack Obama. É ele mesmo que está falando? É uma montagem. Na verdade, quem está falando é um ator. Há vários programas e aplicativos que permitem a criação de vídeos falsos. O Deepfake foi utilizado inicialmente para fazer montagens de material pornográfico com atrizes famosas. Mas já há casos de discursos políticos fictícios feitos com a técnica. Por isso, muita atenção! Em vídeos falsos, é possível encontrar detalhes como rostos embaçados ou bocas que não acompanham a fala. Além de tudo, o eleitor pode contar também com a maior aliada contra a desinformação, a checagem dos fatos. Não compartilhe um conteúdo sem ter certeza que é verdadeiro. E você aí? É, você mesmo. Que está me assistindo já deu seu like bem gostoso não de deu seu like assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais e fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação certo ah já conhece o canal André Morim não Anota aí, ó, canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até o fim, certo? O canal André Mourinho, simples assim. Ah, já deu uma bada lá no sininho? Blim, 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 blim. Ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Mourinho e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês. E me assistem no canal André Moura. Tá bom? E agora, as notícias, por favor. Polícia identifica homem atingido por botijão de gás em Copacabana. Pedro de Brito Lima é vendedor de frutas e morreu após Venilson da, Silva, Venilson da Silva arremessar o botijão pela janela do 12o andar. A Polícia Civil identificou como Pedro de Brito Lima, o homem que morreu na segunda-feira dia 12 após ser atingido por um botijão de gás arremessado da janela de um prédio na rua Ayre Saldanha, em Copacabana. O reconhecimento do homem foi feito através de impressão digital, já que nenhum familiar foi ao Instituto Médico Legal, IML. O pedreiro Vinilson da Silva, que arremessou o botijão, já está preso. Pedro vendia frutas na região e era conhecido pelo apelido de Tronco. Segundo moradores, ele era um homem tranquilo e vivia sozinho nas ruas, embora tivesse familiares no Morro Pavão Pavãozinho. Conhecidos e clientes sabiam um pouco sobre a vítima, apenas que tinha cerca de 50 anos e que era natural da Paraíba. Ele não falava muito sobre a história dele. Eu o conhecia há, há uns seis anos, pelo menos. Ele comprava fruta aqui comigo e saiu oferecendo pelo bairro. Era muito batalhador e guerreiro. Conto o vendedor Antônio Pereira, de 34 anos, que trabalha na vinda Nossa Senhora de Copacabana. Eu tomei um susto quando me falaram. Fui correndo para lá. Ele era muito conhecido. Dormia sempre na Ferreira, mas ontem ele estava ali. Lamento. Quer, é? Quer dizer, naquele momento, no caso, né? Pau, taxista Figueiredo, de 63 anos. O que houve foi uma fatalidade. Ele não parava, ele vivia andando pelas ruas e naquele momento estava parado ali. Não tem explicação para o que aconteceu. Ele não mexia com ninguém, era muito tranquilo. Tinha dia que ele passava com um caixote de banana, às vezes manga. Também ele estava é, sempre vendendo aqui para a gente no ponto. Tinha dia que ele passava com um caixote de banana, às vezes manga. Pedreiro deu entrada no sistema prisional. Vinilson da Silva foi preso em flagrante por arremessar o botijão de gás do 12º andar do edifício Cândido na rua Aires Saldanha, quase esquina com a rua de Almoís. Conforme informações, o pedreiro teve um surto psicótico e começou a jogar objetos pela janela do último andar do prédio, entre eles um pedaço de fogão e, posteriormente, o botijão que atingiu a vítima. Venilson passava por um tratamento e já tinha apresentado outros episódios de transtornos psicológicos. Polícia faz operação contra o braço financeiro da maior facção do Rio. Segundo as investigações, o Comando Vermelho movimentou 20 milhões de reais somente em um ano. A agência da Polícia Civil realizou uma operação nesta quinta-feira contra o braço financeiro do Comando Vermelho, a maior facção criminosa do Rio de Janeiro. De acordo com as investigações, o grupo movimentou 20 milhões de reais somente em um ano. A Operação Link tem como objetivo cumprir oito mandados de prisão e 30 de busca e apreensão nos estados do Rio de Janeiro, São Paulo, Paraná e Mato Grosso do Sul. Até o momento, cinco pessoas foram presas. A justiça já determinou o bloqueio de 12 milhões de reais nas contas de suspeitos e o sequestro de bens. Segundo as investigações da polícia, moradores já ex dominados pela facção eram obrigados a depositar dinheiro em contas de passagem de cidades de São Paulo, Paraná e Mato Grosso do Sul, em um esquema de lavagem de dinheiro e pagamento pela remessa de drogas e armas para o grupo criminoso do Rio. A Polícia Civil identificou a participação de moradores de comunidades de Japeri, na Baixada Fluminense, São Gonçalo, na região metropolitana, Cabo, Fio, Cabo Frio, na região dos Lagos e Volta Redonda, no Sul Fluminense. Os depósitos eram feitos em pequenas quantias. No entanto, somavam, no fim, um valor alto, incompatível ao perfil econômico dos depositantes. De acordo com o delegado Leonardo Borges, responsável pela investigação, um dos principais alvos da operação desta quarta-feira é um comerciante da capital paulista que movimentou mais de 6 milhões de reais em depósitos fracionados que vieram dos estados de São Paulo e Rio de Janeiro. A gente percebeu que em áreas dominadas pela facção. Esses recursos eram depositados por pessoas que não tinham um perfil econômico para justificar essas quantias. Eram pessoas que até receberam auxílio emergencial do governo federal, comento o delegado. A operação de hoje, quer dizer, é a operação daquele, a operação de quinta-feira. Foi deflagrada pela Delegacia de Combate ao Crime Organizado e à Lavagem de Dinheiro e conta com o apoio dos departamentos de polícia especializada, de Polícia do Interior e da Coordenadoria de Operações e Recursos Especiais CORE, além das polícias civis de São Paulo, Paraná e Mato Grosso do Sul. Já cumprimos até o momento cinco mandatos de prisão temporária. As polícias ainda estão nas ruas e nós esperamos que nas próximas horas, completo o delegado Leonardo Borges. Não tenho nada com isso, diz Bolsonaro após ser questionado sobre vice-líder do governo flagrado com dinheiro na cueca. Aos simpatizantes, o presidente chegou a dizer que o mau uso do dinheiro público não é muito raro, mas repetiu que não há corrupção no governo. Ah, tá, sei. O presidente Jair Bolsonaro tentou se desvincular das acusações envolvendo o senador Chico Rodrigues, do DEM de Roraima, vice-líder do governo no Senado. Em conversa com apoiadores nesta quinta-feira, dia 15, o chefe do Planalto admitiu que há desvio de dinheiro público destinado pela União para estados e municípios, mas repetiu que não há corrupção em seu governo. Tá, sei. O senador foi alvo de uma operação da Polícia Federal na quarta-feira, dia 14, em Boa Vista, Roraima, e escondeu dinheiro na cueca durante a abordagem dos policiais. A controladoria Geral da União, CGU, também participa da apuração. Aos simpatizantes, o chefe do Planalto chegou a dizer que o mau uso do dinheiro público não é muito raro, mas repetiu que não há corrupção no governo. Chico Rodrigues, porém, é um dos articuladores políticos do Planalto no Congresso. A investigação sob sigilo apura desvios desvio de recursos públicos destinados ao combate à pandemia de Covid-19 foi um dos gemelos parlamentares. A ordem de busca e apreensão foi autorizada pelo ministro do Supremo Tribunal Federal, STF, Luiz Roberto Barroso. Na manhã desta quinta-feira, dia 15, Bolsonaro foi questionado por um apoiador sobre a operação, enquanto cumprimentava sim pacientes no, no Palácio da Alvorada. Essa investigação de ontem, quer dizer, aquele, é, quer dizer de quarta-feira, né? É um exemplo típico do meu governo que não tem corrupção. no Meu governo não tem corrupção e combate a corrupção seja de quem for", declarou o presidente. Vocês estão há quase dois anos sem ouvir falar em corrupção no meu governo. O meu governo são ministros, estatais e bancos oficiais. Esse é o meu governo", disse hoje. Recentemente, Bolsonaro disse que havia acabado, entre aspas, com a operação Lava Jato por não ter, por não haver corrupção em seu governo. Ainda ontem, quer dizer, ainda na quarta-feira, mesmo dia da prisão do senador, Bolsonaro disse que dará voadora no pescoço de quem se envolver em corrupção no seu governo. Hum, sei. Segundo o Estadão Broadcast, apoiou com duas fontes que tiveram acesso à informação e da investigação: foram encontrados 30 mil reais dentro da cueca do vice-líder do governo, Jair Bolsonaro. Ao todo, os valores descobertos na casa do senador chegariam a 100 mil reais. A investigação apura é indícios de irregularidades em contratações feitas com dinheiro público que teriam gerado sobre o preço de quase um milhão de reais. Alguns acham que toda a corrupção tem a ver com o governo. Não, nós destinamos ali. Nós destinamos aí dezenas de bilhões para estados e municípios. Tem as emendas parlamentares também. E de vez em quando, não é muito raro, a pessoa faz uma malversação esse recurso. Agora seja o controle regional da União está de olho. A nossa Polícia Federal está de olho e tomamos decisões, afirmou o presidente aos apoiadores. No Alvorada, Bolsonaro disse lamentar desvios de recursos na saúde pública, pontuando que essa prática acaba matando inocentes. Aos simpatizantes, o presidente da República declarou que a Operação de Quarta é orgulho para o meu, é orgulho para o meu governo para o meu ministro Wagner Rosário, da CGU, que é, que é a Corregedoria Geral da União, e para a minha polícia federal. Chico Rodrigues é, perdeu o cargo de vice-líder no Senado. Nós estamos combatendo a corrupção, não interessa quem seja a pessoa suspeita, afirmou o presidente da República Jair Bolsonaro. Falácia perigosa. Cientistas condenam a estratégia da imunidade de rebanho. A alerta de falta de base científica da estratégia foi feito por grupo de pesquisadores da revista Lancet, em meio à segunda onda da Covid-19 na Europa. Um grupo de 80 pesquisadores alertaram nesta quarta-feira, em carta à revista The Lancet. Que abordagem sobre imunidade de rebanho para a maneira da Covid-19 é uma falácia perigosa ao permitir que a imunidade se desenvolva em populações de baixo risco enquanto se protege os mais vulneráveis. Segundo eles, essa estratégia não tem apoio de evidência científica. O alerta foi feito diante da segunda onda do novo Bias, que atinge a Europa, com mais de um milhão de mortes em todo o mundo devido à doença. No documento, os cientistas de universidades de diferentes países, como Reino Unido da Grã-Bretanha, Estados Unidos da América, Alemanha e Itália, e de distintos campos da saúde, apresentaram observações do consenso científico acerca da compreensão da Covid-19, além das estratégias que precisam ser implementadas para proteger sociedades e economias. Elas afirmam que na fase inicial da pandemia, muitos países instituíram lockdown para reduzir a disseminação do vírus, o que foi essencial para diminuir a mortalidade, proteger os serviços de saúde de ficarem sobrecarregados e ganhar tempo para articular sistemas de resposta para su suprimir a transmissão. <laughs> Contudo, os pesquisadores reconhecem que a medida teve impactos na saúde física e mental das pessoas, bem como ameaçou a economia das nações, sendo pior naquelas que não conseguiram estabelecer um sistema de controle, de controle efetivo. Isso, compreensivelmente, levou à desmoralização generalizada e diminuição da confiança. A chegada de uma segunda onda e a compreensão dos desafios à frente levaram a um interesse renovado na chamada imunidade de rebanho, o que sugere permitir um grande surto não controlado na população de baixo risco, enquanto se protege os vulneráveis, afirmam, em seguida. Dizem que essa é uma falácia perigosa não suportada por evidências científicas. Os cientistas justificam que qualquer estratégia de manejo de pandemia baseada na imunidade de infecções naturais da COVID-19 é falha e que a transmissão não controlada em pessoas mais jovens representaria um risco significativo de mortalidade em toda a população. Eles destacam também que não há evidências de imunidade duradoura ao SARS-CoV-2 após a infecção e a transmissão endêmica. resultado da imunidade decrescente representaria um risco para as pessoas vulneráveis com um futuro indefinido. Em vez de acabar com a pandemia, a medida resultaria em repetidas ondas de transmissão por muitos anos. Também nesta quarta-feira, organizações de saúde pública dos Estados Unidos se manifestaram contra a estratégia de usar a imunidade de rebanho para controlar a disseminação do novo coronavirus. A declaração foi uma resposta a um manifesto supostamente escrito por cientistas e não cientistas, chamado Great Barrington. As instituições afirmam que as proposições não são baseadas na ciência, ignoram conhecimentos sólidos de saúde pública e sacrificariam vidas aleatoriamente e desnecessariamente. Além disso, consideram o manifesto como político, não estratégico. Combater a pandemia com bloqueios ou reabertura total não é uma escolha binária. Precisamos adotar práticas de saúde pública de bom senso que permitam uma reabertura segura da economia e um retorno ao trabalho e aprendizagem presencial, ao mesmo tempo que usamos estratégias comprovadas para reduzir a propagação do vírus. Defendem. Em agosto, o diretor do programa de emergência da Organização Mundial da Saúde afirmou que a imunidade de rebanho não é a salvação da pandemia e que não se poderia viver na esperança disso. Para os cientistas que escreveram a carta a The Lancet, é fundamental agir de forma decisiva e urgente. Medidas eficazes para suprimir e controlar a transmissão precisam ser amplamente implementadas e devem ser apoiadas por programas financeiros e sociais que incentivem respostas da comunidade e abordem as desigualdades que foram ampliadas pela pandemia, afirmo. Para eles, restrições contínuas provavelmente serão necessárias no curto prazo para evitar futuros lockdowns. A proteção de nossas economias está intimamente ligada ao controle da Covid-19. Devemos proteger nossa força de trabalho e evitar incertezas de longo prazo. Os autores concluem que as evidências são claras: controlar a disseminação comunitária da Covid-19 é a melhor maneira de proteger nossas sociedades e economias até que vacinas de terapias e seguras e eficazes cheguem nos próximos meses. Não podemos permitir distrações que minem uma resposta eficaz. Helicóptero cai em Rio Claro e mata duas pessoas. A aeronave não estava apta a realizar voos. Um helicóptero caiu na manhã desta quinta-feira dia de 15, no distrito de Passa 3, em Rio Claro. De acordo com o SAMU, dois homens ainda não identificados foram encontrados mortos no local. Um preso às ferragens e outro que foi ejetado para fora da aeronave. Os corpos foram removidos no fim da manhã para o Instituto Médico Legal, IML, de Três Poços, em Volta Redonda. Segundo a Agência Nacional de Aviação Civil (ANAC), o helicóptero é um monomotor do modelo Robinson R-44, com capacidade para três passageiros. O registro na ANAC é para serviço aéreo privado e havia sido transferido para o novo proprietário em agosto de 2020. A aeronave estava com a operação negada para a táxi aéreo, além de estar com certificado de aeronavegabilidade CA cancelado, porque o certificado de verificação da aeronavegabilidade, CVA, estava vencido desde agosto de 2018, ou seja, não estava apta a realizar voos. O Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, CENIPA, informou que o investigador terceiro Serviço Regional de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, CENIPA III, com sede no Rio de Janeiro. Foram acionados para realizar a ação inicial de investigação do acidente. Neste primeiro momento, o processo tem o objetivo de coletar dados, fotografar cenas, retirar partes da aeronave para análise, reunir documentos e ouvir relatos de pessoas que possam ter observado a sequência de eventos. Dependendo da complexidade do acidente, o CENIPA espera concluir as investigações o mais breve possível, como forma de prevenir que novos acidentes com características semelhantes ocorram. entendo que vai mudar com as novas regras de trânsito. Com a lei sancionada pelo presidente Jair Bolsonaro, o CNH passa a ser suspensa com 40 pontos, 20 pontos a mais do que a regulamentação atual. Com a validação da lei que faz alterações no Código de Trânsito Brasileiro, sancionada na quarta-feira pelo presidente Jair Bolsonaro, mudanças práticas vão acontecer. Entre elas, o aumento na quantidade de pontos para a suspensão da carteira de habilitação, mais tempo de validade para o documento e novas regras para o uso de cadeirinhas infantis. Após a publicação da lei, que aconteceu na quinta-feira, no, dia... no Diário Oficial da União, as mudanças passam a valer no prazo de 180 dias. Suspensão da CNH. Na nova legislação, a suspensão da CNH será baseada em uma escala com três limites de pontuação. Para duas ou mais infrações gravíssimas no período de 12 meses, o limite é de 20 pontos. No caso de uma infração gravíssima no mesmo período, o limite é de 30 pontos. Se dentro de um ano o motorista não tiver nenhuma infração gravíssima, o limite passa a ser de 40 pontos. Para aqueles que são motoristas profissionais, o limite será de 40 pontos, independente da natureza da infração. Renovação da carteira de habilitação. A atualização do exame de aptidão física e mental para renovar a CNH terá um novo prazo. Motoristas de até 50 anos deverão fazer a renovação a cada 10 anos. Condutores com idade igual a 50 e menor que 70 anos terão um prazo de 5 anos para refazer os exames. Enquanto os motoristas de mais de 70 anos têm até 3 anos. No caso de deficiência física, mental e doenças que diminuam a capacidade de reação o perito poderá reduzir o prazo de renovação. Na nova legislação, a pena de reclusão não poderá ser alterada ou mais branda no caso de lesão corporal ou homicídio com embriaguez, inclusive para crimes culposos, quando não há intenção de matar. Essa é uma das maiores que o Congresso implementou no texto. Assento para o transporte de crianças: uso de cadeirinha para transportar crianças, que é obrigatório até os 7 anos e meio. Agora será é obrigatório para menores de até 10 anos que não tenham atingido a altura de 1,45m. As crianças devem permanecer no banco de trás, usando cinto de segurança. Aqueles que forem contra essa regra serão multados por infração gravíssima. Capacete sem viseira: Motociclistas que não usarem viseira no capacete ou óculos de proteção não estarão mais cometendo uma infração gravíssima. Agora o item ganhou um artigo separado no texto, tornando a infração média. ADVERTÊNCIA EM MULTAS De acordo com a nova legislação, motoristas que não tiverem cometido nenhuma infração no último ano poderão ser advertidos, ao invés de multados. Essa regra é válida apenas para infrações de natureza leve ou média, como estacionar em desacordo com a sinalização local, em vagas que são previdenciais para idosos, por exemplo. A norma também mudou para multas administrativas, como dirigir um carro sem os documentos de porte obrigatório. Apesar de ainda serem aplicadas, essas multas não contarão mais pontos na CNH. O que continua? Mesmo com a quantidade relevante de mudanças, alguns itens vão permanecer iguais ou com alterações mínimas, como é o caso do exame toxicológico, que continua obrigatório para as condições já determinadas. Nas rodovias de pista simples, ainda é obrigatório andar com os faróis ligados, mesmo durante o dia. Porém, o uso das luzes não é mais obrigatório nos perímetros urbanos dessa via. O famoso corredor de motocicletas também não sofre mudanças. O item foi citado no texto pelos deputados, mas vetado pelo governo federal. Caixa Econômica anuncia a redução dos juros para pessoas físicas em financiamentos imobiliários. Queda será de meio ponto percentual com taxa referencial entre mais 6,25% ao ano e TR mais 8% ao ano. A Caixa Econômica Federal (CEF). Anunciou na tarde desta quarta-feira a redução da taxa de juros para pessoas físicas em novos contratos de financiamentos imobiliários com recursos do Sistema Brasileiro de Poupança e Empréstimo, SBPE. A queda será de meio ponto percentual do juros, que tem a taxa referencial TR, mais 6,25% ao ano de mínima e TR, mais 8% ao ano de máxima. A nova taxa começará a valer a partir do dia 22 deste mês. O banco estima conceder mais de R$ 14 bilhões de reais em crédito imobiliário, SBPE, até o fim deste ano. Este sistema financia imóveis para a classe média, com recurso da poupança. Desde 2018, o banco reduziu em 2,5% a taxa de juros para a mobilidade de crédito indexada pela taxa referencial, TR. Durante o anúncio, o presidente da Caixa, Pedro Guimarães, apresentou o impacto da medida em uma simulação de financiamento de R$ 200 mil reais em 360 meses, ou 30 anos, na taxa mais barata oferecida pelo banco. A prestação inicial, que somava R$ 1.958,48 para financiamentos concedidos em dezembro de 2018, foi reduzida em 25% para R$ 1.568,52 os futuros contratos a partir do dia 22. Nas linhas de crédito corrigidas pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor, amplo, IPCA, que cobre o IPCA mais 2,95% ao ano, a diferença é maior. Beneficiada pela baixa inflação em 2020, a prestação inicial para os novos contratos está em R$ 1.040,70, e os são de 46% no valor da parcela em relação aos financiamentos concedidos em dezembro de 2018. É importante ressaltar que a taxa firmada no contrato vai depender do perfil do cliente, para saber como pode ser o financiamento habitacional, o consumidor pode consultar no simulador da Caixa Econômica, disponível no site do banco, no link. É, é, é http://doz barras, www oito é um numeral, né? Ponto, /co, c o numeral, barra copi com I no final, internet, é, traço web, barra simula. É, operacal, o, com O maiúsculo, né? Internet com I maiúsculo, ponto, DO, interrogação, que é o ponto de interrogação, né? Método, m e t h -O -D, igual, sinal de igual, né? Inicializar, caso com C maiúsculo e uso com U maiúsculo. Repetindo. HTTP, duas pontos, barras, www8. é um numeral, né? ponto caixa.gov.br, barra ciop com I no final, internet, é, tá? é, Ciop, internet, traço web, barra simula operacal, internet. Inter, ponto de interrogação, métode com TH, né? E com D mudo, é, sinal de igual, inicializar, é, caso, uso. Pacote de medidas. Além do anúncio da redução, a Caixa Econômica anunciou mais uma série de medidas para os consumidores. O novo pacote pode impactar 830 mil famílias, correspondendo a R$ 83 bilhões de reais em recursos entre novos negócios e negociações de contratos ativos. Uma delas é a prorrogação até o fim do ano, a possibilidade de carência para início do pagamento das parcelas dos novos contratos imobiliários. Na aquisição de imóveis novos, os clientes pessoas físicas poderão iniciar o pagamento do encargo mensal, composto de juros e amortização, após seis meses da contratação. Neste período, pagará a segurança e taxa de administração do contrato. Mais de 30 mil clientes podem ser beneficiados até o fim do ano. Também está previsto a ação de pagamento parcial da prestação. Os mutuais que apresentem dificuldade para a retomada do pagamento integral da prestação habitacional poderão optar pelo pagamento parcial. Conforme perfil, o cliente poderá pagar 75% da prestação por até seis meses, ou entre 50% a 75% da prestação por até três meses. Mais de 620 mil clientes poderão ser beneficiados com a medida. Além disso, a Caixa realizará feiras online da casa própria. O tradicional evento de venda de imóveis do banco terá formato virtual e tem o objetivo de atender às novas necessidades do cliente e do mercado. O banco será é o agente financeiro oficial dessas-feiras, proporcionando aos clientes as melhores condições para a compra da casa própria. Por fim, a última medida apresentada é o crédito habitacional 100% digital. A partir do dia 19 deste mês, a Caixa Econômica passará a oferecer a todos os clientes a possibilidade de contratar o financiamento imobiliário de forma 100% digital pelo aplicativo Caixa de Habitação. O app está disponível para os sistemas operacionais Android e iOS e pode ser baixado gratuitamente nas lojas Google Play ou App Store. O cliente só precisa ir à agência para assinar o seu contrato. Atualmente, 2,3 milhões de clientes acessam os serviço por meio do aplicativo. Entre janeiro e dezembro deste ano, o aplicativo Caixa Habitação registrou 326 mil transações diárias. Estatísticas: O pacote de medidas foi, public... foi divulgado no dia em que o banco, que concentra 69% do crédito imobiliário no país, atingiu a marca de 500 bilhões de reais na carteira de crédito imobiliário. Desde janeiro de 2019, o volume emprestado para o crédito habitacional cresceu 13,4%, com a concessão de 172 bilhões de reais em financiamentos imobiliários, que atenderam a 887 mil famílias e 2,8 milhões de pessoas. Justiça nega pedido de liberdade para filhos adotivos de Flor de Liz. Márcio Teixeira, André Luiz de Oliveira e Carlos Bressi Francisco são acusados de participação no assassinato do pastor Anderson Carmo em junho do ano passado. É labareda de fogo, é labareda. ela labareda de fogo, é labareda. Ela. Ela sou labareda de fogo, reteté de Jeová. É uma das músicas da cantora e pastora Flor de Liz, né? E também deputada federal pelo Rio de Janeiro. A Justiça do Rio negou, nesta quarta-feira, os pedidos de liberdade de Marzi Teixeira, André Luiz de Oliveira e Carlos Biraci Francisco. Os três são filhos adotivos da deputada federal Flor de Liz e são acusados de participação no assassinato do pastor Anderson do Carmo em junho do ano passado. Na decisão, a juíza Neas dos Santos afirmou que os acusados pertencem ao mesmo grupo familiar mostrando-se infactível a fiscalização de proibição de contato entre estes fora da prisão como medida imprescindível à preservação da instrução criminal. Os acusados não podem ter contato com a mãe Flor de Lis, que é apontada como mandante do crime, e devem ser mantidos em unidades prisionais diferentes, sem qualquer, contrato, sem qualquer contato entre, entre si, por determinação da justiça. O crime. O pastor Anderson do Carmo morreu na madrugada do dia 16 de junho do ano passado, quando havia acabado de chegar com a esposa em Pendotiba. Ele foi alvo de vários tiros na, na garagem da residência. O lado da necrópsia apontou que o corpo do líder religioso tinha 30 perfurações de bala. Na ocasião, Flor de Lisa afirmou que o marido tinha sido morto durante um assalto. Ela disse que os dois estavam sendo seguidos por suspeitos em uma moto quando voltavam para casa. Dois filhos do casal, Flávio dos Santos Rodrigues, de 38 anos, filho biológico da deputada, e Lucas Celas dos Santos de Souza, de 18 anos, adotado por ambos, vão ser julgados como executores do crime. Eles estão presos desde a época do assassinato. Flor de Liz é responsabilizada por arquitetar o homicídio, arregimentar e convencer o executor direto e demais acusados a participarem do crime sob a simulação de ter ocorrido o latrocínio. A deputada também financiou a compra da arma e avisou da chegada da vítima no local em que foi executada. Segundo a denúncia, a, afirma o MPRJ. Polícia conclui que morte de amigas em Cachoeira, em Santa Catarina, foi acidente. Inquérito policial foi concluído na sexta-feira passada, dia 9, e enviado à justiça sem nenhum indiciamento. Santa Catarina. A polícia civil concluiu que a morte das amigas de 18 e 19 anos, que caíram de uma cachoeira de 30 metros de altura em Laje Santa Catarina, foi um acidente. A queda aconteceu no dia 13 de setembro. O inquérito policial foi concluído na sexta-feira passada, dia 9, e enviado à justiça sem nenhum indiciamento. De acordo com o delegado Rafael Bellinati, responsável pelas investigações, informou que os amigos que acompanhavam as jovens tentaram ajudá-las. Foi apoiado que se tratou de um acidente. Não teve responsabilidade criminal de ninguém. Não teve hipótese de emoção de socorro por parte dos amigos que estavam com as jovens, pois, ao tentar prestar socorro, eles se colocariam em risco, afirmou ele. Ainda segundo o delegado, o local onde as jovens caíram é de propriedade particular e o acesso é proibido. O Estado não foi responsabilizado, não foi responsabilizado por, culpa, por culpa de uma eventual negligência que as pessoas chegassem àquele local de propriedade privada, disse Belinati Jovens tiravam fotos. As amigas Bruna Rafaela Velasque, de 18 anos, e Monique Medeiros de Almeida, de 19, caíram da parte mais alta da cachoeira de Salto Rio Caveiras e morreram depois de, tent, de uma tentar socorrer a outra. As duas tinham ido até o local para tirar fotos, mas dois amigos acompanhavam as jovens no passeio uma, um rapaz e uma outra jovem. Bruno e Monique caíram sobre as pedras, em um local de difícil acesso. Por conta disso, o resgate foi feito pelo helicóptero da Polícia Militar, junto com o SAMU. Quando os socorristas chegaram, Bruna já estava sem vida. Já Monique estava com ferimentos graves. Ela chegou a ser levada para o hospital Teresa Ramos em Lajes, mas morreu ao dar a entrada. Mais de 30 mil aparelhos TV Box são apreendidos em resende. Aparelhos de TV Box são utilizados para acessar canais de televisão, burlando os serviços oficiais dos produtores em relação aos direitos autorais, crime contra a propriedade imaterial e contrabando. A Divisão de Vigilância e Repreensão ao Contrabando e Descaminho, de rep da Receita Federal, apreendeu mais de 30 mil aparelhos de TV Box no Porto Seco de Resende, no interior do Rio. A operação teve o objetivo de reprimir o contrabando na região. Esse trabalho é uma continuidade de desdobramento das operações desencadeadas na semana passada em decorrência da troca de informações de inteligência entre a Receita Federal, Polícia Federal e Coordenadoria de Recursos Especiais da Polícia Civil do Rio de Janeiro, COE. Na última sexta-feira, dia 9 de outubro, uma operação conjunta entre a Receita Federal, a Polícia Federal e a Polícia Civil culminou na maior apreensão de TV Box do país, quando mais de 70 mil equipamentos apreendidos foram apreendidos. Quando mais de 70 mil equipamentos foram apreendidos, no caso, né? Os aparelhos de TV Box são utilizados para acessar canais de televisão, burlando serviços oficiais dos produtores em violação a direitos autorais. Crime contra propriedade imaterial e contrabando. A operação de repressão ao contrabando segue sendo realizada e a tendência é que o número de aparelhos apreendidos aumente. Desde a última sexta-feira, mais de 100 mil aparelhos dessa nova modalidade de gatunete foram apreendidos, em razão das ações conjuntas entre a Receita Federal, a Polícia Federal e a Polícia Civil, representando recordes desse tipo de apreensão no país. Casal compra gato pela internet, mas é surpreendido com a chegada de filhote de tigre. Os dois demoraram alguns dias para perceber que animal dentro de casa não era é o escolhido por eles. Um casal do norte da França decidiu comprar um gato listrado da raça savana pela internet, mas foi surpreendido ao perceber que o animal se tratava de um filhote de tigre. As informações são do, do jornal britânico Daily Mail. Essa espécie de gato é considerada uma das mais caras do mundo, tendo um custo de 6 mil euros, cerca de 39 mil reais. Como o gato-savena também tem listras e é muito parecido com o leopardo, os compradores demoraram alguns dias para perceber que o animal que tinham dentro de casa era um filhote de tigre de sumatra. Assim que notaram a diferença, eles contrataram ou eles contataram a polícia e denunciaram o um crime. O tigre, que é protegido pelas leis internacionais e não pode ser nem mesmo transportado sem documentação, foi levado a um local adequado até ser devolvido para a natureza. De acordo com o site, nove suspeitos foram presos até o momento. O gato savana, originalmente encomendado pelo casal, é uma raça de gatos gigantes de cruzamento do cerval africano com um gato doméstico, costumando ter até 70 centímetros de altura e podendo chegar a 25 quilos. Apático e previsível, Botafogo perde invencibilidade para o Grêmio em derrota por 3 a 1. Em Porto Alegre, o Vineiro não teve força para aproveitar a vantagem numérica após a expulsão de Diego Souza. Que fria! Botafogo perdeu invencibilidade de três jogos no brasileiro com a derrota por 3 a 1 para o Grêmio na noite desta quarta-feira na Arena do Grêmio. Com muito espaço na defesa, um meio de campo pouco criativo e imprevisível. E uma previsível forma de atacar, o Glorioso não teve fôlego para reagir, mesmo com um jogador a mais desde os 10 minutos do segundo tempo. Com dois gols, PP comandou os gaúchos. Diego Souza abriu o placar. Diego Souza, ex-jogador do Botafogo, né? E Babi descontou. Mateus Babi. É. Com 18 pontos, o Glorioso caiu para o 14 lugar, enquanto o Grêmio subiu para o décimo com 20 pontos. Embalado pela sequência positiva contra Palmeiras Esporte e Recife, o Botafogo iniciou o embate com o Grêmio, com dois de seus principais medalhões no banco: Honda, poupado devido ao desgaste físico, e Calu por opção técnica. Desde os primeiros minutos, ficou claro que o meio de campo formador Renteria, Guilherme Santos e Carlos Alexandre, mesmo em fase iluminada, teria dificuldade para municiar Matheus Babi e Pedro Raul. Ao assumir a estratégia de povoar o setor, Bruno Lazzarone tentou dificultar o trabalho de Robinho, Alisson e Pepe. Na prática, o jogo para os dois lados não teve fluidez pela falta de criatividade e excesso de passes errados. Apesar da pressão, o Grêmio não traduzia em chances reais suas investidas. Compactado, Botafogo resistia, mas não contra-atacava contra a altura. Aberto pelo lado, Matheus Babi é quem tentava dar velocidade pela direita. Numa costilada da defesa, Robinho cruzou para Alisson. Livre, escorar para Diego Souza abriu o placar aos 33. Coiosamente, o glorioso despertou com o um e, na base da vontade, aumentou o volume ofensivo. Aos 40, Babi mostrou oportunismo para empatar. A jogada nasceu do cruzamento de Victor Luiz, que desviou em Pedro Raul antes de o camisa 11 e fuzilar a meta de Vanderlei. O Botafogo mal teve tempo para consolidar a reação. Com apenas dois minutos de bola rolando, Pepe, até então apagado, aproveitou bem o pivô feito por Diego Souza para acertar um belo chute e colocar os gaúchos em vantagem novamente. Pouco depois, Diego Souza foi expulso por acertar Guilherme Santos sem a bola. Na prática, a vantagem numérica não surtiu o efeito esperado pela torcida alvinegra, com exceção de uma boa chance de Babi, que parou na defesa de Vanderlei, e faltou acertar a pontaria. O Grêmio, ao contrário, não perdoou quando teve mais uma chance. Do belíssimo passe de Victor Ferraz, PP livre, tocou entre as pernas de Cavalieri para marcar o terceiro aos 20. Com Cícero, Lecaros e Calu no lugar de Guilherme Santos, Caio Alexandre e Juan, Bruno Lazarone tentou colocar o glorioso no jogo. Tarde demais para a decepção dos botafoguenses. Após a bela atuação no primeiro tempo, o Fluminense recua e cede empate ao Atlético Mineiro. Muriel teve grande atuação na segunda etapa, e evitou virada do galo. Em um duelo contra o líder Atlético Mineiro, o Fluminense conseguiu trazer um ponto importante para o Rio de Janeiro. No entanto, o tricolor chegou até a sonhar com a vitória. A equipe de Odair Helma teve uma grande atuação no primeiro tempo e saiu na frente do placar. Porém, na segunda etapa, o time carioca rebocou bastante, se deu um em parte e por pouco não sofreu a virada. O Fluminense volta para Campo no próximo sábado, contra o Ceará, no Maracanã, às 7 horas da noite. Já o Atlético Mineiro encara o Bahia na próxima segunda-feira, fora de casa, às 8 horas da noite. Para enfrentar o líder brasileiro no Mineirão, o Fluminense entrou em contato com uma equipe bastante modificada. Sem poder contar com Fred, Nenê e Michel Araújo, Jogadores importantes no setor ofensivo tricolor, o Daí Helman, apostou em um trio ofensivo com Fernando Apacheco, Luiz Henrique e Felipe Cardoso. Com apenas dois minutos, porém, esse trio ofensivo teve de ser desfeito. Fernando Apacheco sentiu dois musculares e acabou sendo substituído por Caio Paulista. Apesar das dificuldades, o Fluminense teve uma ótima atuação na primeira etapa, levando muito perigo aos atleticanos. Aos 17 minutos... O tricolor balançou as redes pela primeira vez. Após bate-rebate, a bola sobrou para Hudson. O volante rolou para Felipe Cardoso, que marcou. No entanto, o lance acabou sendo anulado, porque Hudson estava em condição irregular. Dois minutos depois, a bola voltou a morrer no fundo das redes do Atlético Mineiro. Porém, desta vez, para valer. Luiz Henrique fez boa jogada e rolou para Caio Paulista. O atacante do Fluminense acertou um belíssimo chute sem chance de defesa para o goleiro Ederson. Com a vantagem no placar, o Fluminense deu um pouco mais de espaço para o Atlético Mineiro durante o primeiro tempo. Porém, em momento algum, em momento nenhum, o tricolor abdicou de atacar. Nenhuma das duas equipes criou grandes oportunidades, mas a equipe caioca foi mais perigosa do que a Mineira, mesmo vencendo o jogo e atuando fora de casa. O Atlético Mineiro começou o segundo tempo tentando sufocar o Fluminense, porém, na medida em que avançava, dava mais espaço para o contra-ataque tricolor. Aos 4 minutos, Luiz Henrique ganhou da defesa mineira e finalizou por cima do gol, perdendo uma grande oportunidade. Logo depois, o Galo foi ao ataque e conseguiu o um empate. Após bela jogada ofensiva, Guilherme Arana finalizou de fora da área. Muriel tocou na bola. Ela resvalou na trave antes de morrer na redes do Fluminense. O gosto mineiro deu uma balada no Fluminense. Aos oito minutos, por pouco a virada não veio. Após boa jogada pela direita, Marrone. Que foi do Vasco, apareceu para finalizar. Muriel defendeu. No rebote, Keno chutou e novamente o goleiro tricolor salvou. Por último, Eduardo Sacha tentou e Muriel novamente apareceu, salvando o Flu de forma incrível. Recuado, o Fluminense não conseguia dar trabalho ao Atlético Mineiro como no primeiro tempo. Aos 18 minutos, novamente, os donos da casa foram muito perigosos. Após boa jogada ofensiva, a bola chegou até Keno, que finalizou para a boa defesa de Muriel. Aos 30 minutos, novamente, o goleiro do Fluminense precisou fazer uma defesa difícil para impedir a virada dos mineiros. Guilherme Arena cruzou de carrinho e Natan apareceu para finalizar. Porém, Muriel estava atento e salvou o tricolor mais uma vez. Nos últimos minutos, o Atlético Mineiro tentou uma pressão, mas, mesmo com dificuldades, o Fluminense conseguiu tentar, ou melhor, conseguiu segurar o placar e trazer um ponto para o Rio de Janeiro. Vasco anuncia Ricardo Sapinto como novo treinador. Português estava sem clube desde o ano passado, quando dirigiu Braga. Agora é oficial. O treinador português Ricardo Sapinto, de 48 anos, foi anunciado pelo Vasco. O contrato do novo técnico é até o término do Brasileirão em fevereiro de 2021. Além dele, chegam ao Rio de Janeiro mais três profissionais da comissão técnica: o auxiliar Rui Mota, o preparador físico João Moreira. E o analista de desempenho, Igor Dias. Ricardo Sapintos, é o substituto de Ramon Menezes, que foi desligado do comando do Vasco na última semana. Ele já dirigiu clubes como Estrela Vermelha, da Sérvia, Creta, da Grécia, Belenenses de Portugal, Alfate do... do. Do KSA, que eu não me lembro agora qual é. Clube, né, é... vou... vou ver agora. Ah, tá, tá ok. Então vamos lá, eh, é... Emirados Árabes Unidos, não, não, Arábia Saudita. Saudita, Té da Arábia Saudita, e Standard Liege da Bélgica, Legia Varsóvia da Polônia e Sporting Braga de Portugal. Será a sua primeira experiência no futebol brasileiro. O Vasco divulgou que o treinador chegará ao Rio nesta semana, porém ele não será o responsável por Diju, o Clube Carioca na partida deste domingo contra o Inter Porto Alegre. A equipe seguirá sob o comando de Alexandre Grasselli, que foi o responsável de Gil Vasco no último clássico contra o Flamengo. E que sofreu a virada né, por 2x1 um. é. em São Januário. Neymar se torna o segundo maior artilheiro da história da seleção brasileira. Com 3 gols no 4 a 2 sobre o Peru nas eliminatórias, camisa 10 chega a 64 gols e ultrapassa o Ronaldo Fenômeno na lista de grandes goleadores pela amarelinha. O pai tá on. A partida entre Peru e Brasil, pela segunda rodada das eliminatórias para a Copa do Mundo de 2022, entrou para a história da seleção brasileira. Nesta terça-feira, no duelo disputado no Estádio Nacional, Neymar marcou três vezes na vitória por 4 a 2 da equipe de Tite e se tornou o segundo maior artilheiro da história da equipe canarinha, com 64 gols. Ambos os gols foram marcados em pênaltis, que ele mesmo sofreu. O Astro do PSG ultrapassou o Ronaldo. O fenômeno marcou 62 gols em 98 partidas com a camisa canarinha. Já Neymar atingiu a segunda colocação em 103 partidas. Os números seguem os critérios da FIFA, que não conta jogos contra clubes ou combinados de estados ou cidades, ao contrário da CBF, por exemplo. O camisa 10 da seleção de Tite marcou seu primeiro gol aos 25 minutos do primeiro tempo, ao converter pênalti que ele mesmo sofreu. Logo depois, Neymar voltou a balançar as redes em uma dividida, mas a jogada foi anulada devido ao impedimento de Richarlison no início da jogada. Na etapa final, Neymar voltou a a ter chance de se isolar na vice-liderança ao sofrer pênaltis de Sambrano. O Camisa 10 voltou a deslocar o goleiro Gagesse e estufou a rede. Depois, o Me aproveitou a sobra de uma tentativa de Everton Ribeiro. O maior artilheiro da seleção brasileira continua a ser Pelé. O Rei marcou 77 gols em 92 partidas. Romário, 55 gols em 70 jogos. E Zico, 48 gols em 71 jogos. Completaram, ou melhor, completam o top 5 ou top 5. Né? Independente diz ter ofertas por Martin Benítez e espera a posição do Vasco para definir futuro de jogador. A Argentina é um dos destaques da equipe caioca no brasileiro. Um dos principais destaques do Vasco no brasileiro, o apoio do Martin Benítez. Martin Benítez tem atraído o interesse de outros clubes no seu futebol. De acordo com informações do portal ge.globo, que é o portal do Globo Esporte, o Independente aguarda o posicionamento do Cruz Maltino, que tem a prioridade da compra do jogador, para definir o futuro do atleta que está emprestado até o fim do ano. Esperamos a chegada do presidente do Vasco entre os dias 23 e 24 de outubro. Estamos ansiosos para escutar o que propõe. Ao Independente chegaram ofertas da Turquia, da Arábia Saudita e da Rússia. Muito tentadoras e com dinheiro limpo. O Vasco tem a prioridade, mas estamos esperando a definição da forma de pagamento. Turcos e russos pagam os 4 milhões de dólares de dezembro a março. Por isso, o presidente do Independente está esperando a oferta do Vasco. Se o Vasco não pode pagar rapidamente, Martin voltaria ao Independente para se transferir para. Um desses três países, ou inclusive para outro grande clube brasileiro que pagaria um valor superior ao da cláusula do Combasco, revelou Jorge Damiani, diretor esportivo do Independente. O valor de 4 milhões de dólares, cerca de 22,3 milhões de reais, garantia aos Caiocas 60% dos direitos econômicos do argentino. Em entrevista concedida ao Pop Bola na semana passada, Alexandre Campelo afirmou que o clube vem se esforçando para manter o gringo. Estamos trabalhando, buscando soluções criativas para ficar com ele. Não sei se vamos conseguir, mas estamos trabalhando, afirmou o mandatário. <laughs> Pentacampeão rasga elogios a Neymar e afirma: é o melhor jogador do mundo. Com três gols contra o Peru, Neymar se tornou segundo o segundo maior artilheiro da história da seleção brasileira, atrás apenas de Pelé. Penta campeão pelo Brasil em 2002, Rivaldo parabéns ao Neymar após o atacante brilhar com três gols na vitória da seleção brasileira contra o Peru. Segundo o ex-jogador, o camisa 10 sem nenhuma dúvida é o melhor jogador do mundo na atualidade. Parabéns meu amigo Neymar, meu amigo Neymar pelas duas vitórias e lindo futebol que você apresentou na seleção. Parabéns por toda a sua temporada também. Sem nenhuma dúvida, em minha opinião, você é o melhor jogador do mundo na atualidade. Faz gols, assistências, tem habilidade e muita personalidade para jogar. Parabéns! Você merece, escreveu Rivaldo nas redes sociais. Neymar agradeceu aos elogios nos comentários da publicação. Obrigado, craque! publicou o atacante. Após o hat-trick diante do Peru, Neymar se tornou o segundo maior artilheiro da história da seleção brasileira, com 64 gols, atrás apenas de Pelé, com 13 gols a mais ou seja, com 77 gols. Milton Neves disse assim: sufoco contra o lanterna, prova que Flamengo não terá gás para acompanhar o Atlético Mineiro. A apresentadora afirmou que o Rubro Negro não terá forças para acompanhar o Galo na disputa pelo título do Campeonato Brasileiro. O Flamengo garantiu a vitória diante do Goiás no último lance do jogo e se manteve firme na briga pela aliança com o Atlético Mineiro. No entanto, o do Milton Neves garantiu que o Rubro Negro não terá forças para acompanhar o frenético Atlético de São Paulo. E que o Clube Mineiro vai levar o título com o um pé nas costas. Em condições normais, o Atlético Mineiro já seria Franco favorito. E beneficiado pela maratona de jogos do Flamengo, seu grande rival na busca pela taça, está ficando cada rodada mais claro que o Galo, que só tem o brasileiro pela frente, levará a Nacional com o um pé nas costas. O Flamengo está provando que não terá fôlego para acompanhar o Frenético Atlético de São Paulo, afirmou. Milton Neves também criticou o Flamengo pela dificuldade encontrada para afundar a defesa do Goiás. O apresentador acredita que uma equipe que briga por título não pode ter dificuldade contra o lanterno do campeonato. No Maracanã na noite desta terça-feira contra o Goiás, o rubro-negro deu claros sinais disso. Afinal, quem quer brigar por título não pode sofrer dessa forma contra o lanterno do campeonato, não é mesmo? questionou. O próximo compromisso do Flamengo já acontece nesta quinta-feira, 48 horas depois do jogo contra o Goiás. O Rubro Negro recebe o Red Bull Bragantino no Maracanã em jogo válido pela 16ª rodada do Campeonato Brasileiro. A bola rola às 8 horas da noite. Além de Robinho, outro clube da Série A tem jogador condenado por violência contra a mulher atacante do Clube Paulista foi condenado a uma pena de um ano e quatro meses em regime aberto por agredir sua então namorada. Enquanto era repercutido negativamente o anúncio feito pelo Santos sobre a contratação do atacante Robinho, condenado em primeira instância por estupro coletivo na Itália, outros jogadores criavam no Brasileirão. O atacante Wesley Piontek do Bragantino ficou em campo durante 32 minutos na derrota por 2 a 1 um para o Atlético Goianiense. Na última quinta-feira, Wesley foi parado na delegacia em Bragança Paulista. Segundo o um boletim de ocorrência, ele foi abordado por policiais que identificaram um mandado de prisão expedido contra o jogador. Em outubro do ano passado, Wesley foi condenado a uma pena de um ano e quatro meses, em regime aberto, por lesão corporal em violência doméstica, depois, que, depois de agredir a sua então namorada. A de, apesar da defesa recorrer da decisão, a condenação foi mantida em segunda instância. A sentença já transitou em julgado, o que significa que é definitiva. O Red Bull Brantinho se posicionou sobre a, sobre a situação. O Red Bull Brantinho deu uma justificativa diferente para a situação. Como cumpre regime aberto, ele deve informar seu paradeiro periodicamente. Quando estava atuando por conta das viagens, essa comunicação era feita pelo clube. Como um atleta estava sem jogar desde janeiro por conta de uma lesão, a comunicação não foi realizada e automaticamente é gerado um aviso à polícia sobre a situação, explicou o clube que por, é, por meio de sua assessoria de imprensa. Antes de comprar jogo da seleção, CBF tentou vender partida para o SPT. Negociação, no entanto, acabou fracassando e partida passou na TV Brasil, que é a antiga TV do Rio. É. A partida entre Pelo e Brasil foi transmitida pela TV Brasil e o seu anúncio foi feito poucas horas antes do começo do jogo, que foi disputado em Lima. Porém, antes de comprar a transmissão do confronto, a CBF negociou com o SBT. No entanto, a negociação acabou fracassando. As informações são do portal UOL. Além da emissora Silvio Santos, a Band e a Rede Globo chegaram a negociar valores, mas não houve um acordo. Com isso, a confederação fechou uma negociação mais barata, repassando direitos à TV Brasil e usando seu site. Apesar da transmissão ter ocorrido sem maiores problemas, a CBF teria visto o negócio de última hora como um plano de emergência. A entidade deseja uma televisão privada adquirir o próximo jogo contra o Uruguai, por conta da audiência das emissoras e também para que a transmissão seja anunciada com antecedência. Flamengo e Red Bull Bragantino, desfalques, prováveis escalações e arbitragem. Equipes se enfrentam nesta quinta-feira às 8 horas da noite no Maracanã pela 16 rodada do Brasileiro. O Flamengo e Red Bull Bragantino se enfrentam nesta quinta-feira no Maracanã, às 8 horas da noite, em partida válida pela 16 rodada do Brasileirão. Como o Rubro Negro entrou em campo na terça-feira, a tendência é que o time entre em campo com muitas alterações. Na representação do elenco desta quarta-feira, os titulares na vitória sobre o Goiás fizeram apenas trabalhos regenerativos e levaram equipamentos para suas residências para dar continuidade ao processo de recuperação. A orientação da comissão técnica é que os jogadores evitem fazer esforço no período em que não estiverem no clube para não atrapalhar o processo regenerativo. Domenic ainda pode ter os reforços de Isla, Everton Ribeiro e Rodrigo Caio que estavam com as suas respectivas seleções. Os três ganharam folga na quarta e se apresentam na manhã de quinta-feira. Após uma série de avaliações, eles saberão se vão ser relacionados ou não para o confronto com o Red Bull Bragantino. O jogo acontecerá no Maracanã às 8 horas da noite, do dia 15 de outubro. E o árbitro é o Daniel Nobre Bins, do Rio Grande do Sul. A provável escalação do Flamengo é Diego Alves, René, Noga, Léo Pereira e Ramon. William Araújo, Thiago, Thiago Maia e Diego Diego Ribas. Lázaro, é, que pode ser substituído pelo Everton, que entra no lugar do Everton Ribeiro. Vitinho e Lincoln. Os desfalques são Gabigol e João Lucas, lesionados, e Felipe Luiz, que está suspenso. Provável escalação do Red Bull Bragantino: Júlio César, Edmar, Lige, Léo Ortiz, Raul. William Correia, Claudinho, R. Hiller, Leandrinho, Ítalo e Tubarão. O desfalque é o Lucas Evangelista, que pegou o Covid de 19. <music> Carol e Biel formam o trino da roça da roça desta semana. Ha, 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 lá. Maiano ganhou a prova do fazendeiro, escapou da eliminação e ainda garantiu imunidade na próxima votação. A roça de fazenda 12 desta semana está oficialmente formada por Biel, que foi impedido, é, foi impedido e não vai e não participou da prova do fazendeiro, né? Thaís e Carol, que perderam a prova do fazendeiro. Após uma prova do fazendeiro que exigiu pontaria, agilidade e força, o peão Mariano garantiu a vitória. E a partir desta quarta-feira, dia 14, na verdade, o final do. Da, final do desta data né, e começo de dia 15, sei lá, usará o chapéu mais cobiçado de tapete da Serra. Carol e Thaís não tiveram a mesma sorte. Se juntaram na Biel. O peão foi vetado de participar da roça e colocado direto na roça. Agora o trio depende do público para continuar na disputa pelo Prêmio Milionário. Lembrando que a votação é para ver quem continua na fazenda e não quem sai, tá? O menos votado é quem vai sair. O resultado da votação será divulgado na noite desta quinta-feira, dia 15, e logo após a novela. Jesus, participe, deixe seu voto para o peão que você quer que saia da roça direto para casa. Assim, Play Plus e tem acesso à transmissão 24 horas já fazendo 12 Lembrando que você, lembrando que você, é, lembrando que a votação é pelo site fazenda pelo site é, r7.com barra quem você quer que fique em A Fazenda? Thaís, Carol ou Bial? Hum? Thaís, Carol ou Bial? Um dos, é, dois vão continuar. E o menos votado vai sair, tá bom? É isso. Na coluna da Fábio Oliveira, de um dia, Nanda Costa revela tentativa de golpe na internet. A atriz diz que recebeu mensagens de um suposto técnico de uma rede social pedindo os dados pessoais. Nanda Costa fez um vídeo e compartilhou no Instagram nesta quarta-feira, dia 14, alertando seus seguidores para uma tentativa de golpe na internet. Ela contou que uma pessoa enviou uma mensagem se passando por técnicos da rede para tentar roubar a sua conta. Esse desconhecido pediu alguns dados pessoais, sem as de acesso, e a atriz ficou desconfiada com a conversa. Nanda ainda avisou aos conhecidos que tenham cuidado com uma mensagem estranha enviada em seu nome. Salve galera, estou passando aqui porque está rolando um golpe na internet. Estão tentando roubar nossas contas do Instagram. Hackearam um amigo meu, pegaram a conta dele, trocaram a foto. Me mandaram uma mensagem em inbox pedindo um código, mandando um link e informando que eu perdi meu selinho azul, que é o, que é o selinho de verificado quer dizer, para vocês ficarem atentos e não clicar em nada. Se alguém mandar uma mensagem se passando por mim que vocês achem estranho, fiquem atentos. Tentaram entrar, mas acho que não conseguiram. Fiquem espertos que todo cuidado é pouco nesta rede, explicou. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Gilpa, testa positivo para a Covid-19 e alerta. Não acabou. O humorista ainda tranquiliza os fãs, afirmando que passa bem e é assintomático. O humorista Tio Lipa anunciou nas redes que foi. É, Tio Lipa, que é o filho de. É. O, humorista Tio... o humorista Tio Lipa anunciou nas vezes que foi diagnosticado com a Covid-19 nesta terça-feira, dia 13. Ele publicou um vídeo para falar sobre o resultado. Bom, continuando aqui. É. O Moisés Tio Lipa anunciou um nas vezes que foi diagnosticado com a Covid-19 nesta terça-feira dia 13. E publicou um vídeo para falar sobre o resultado. Depois de sete meses lutando para me livrar desse demônio, o filho do Cabrunco me pegou. Mas ele deixou. Mas ele entrou no organismo errado. Pois eu vou agar ele já já. Começou a explicar o ator, que também escreveu na legenda da publicação. Fico aviso a para todos! Tome cuidado, todo cuidado é pouco, pois o infeliz do coronavírus, o coronavírus, não acabou, gente. Ele ainda continua assim, e está rondando entre nós. Por isso, cuidem-se, previnam se Use hashtag, use máscara. Tio Lipe ainda tranquilizou os fãs, avisando que passa bem, está assintomático. O Moisés descobriu a doença antes de iniciar as gravações do filme Detetive Madenusa, em São Paulo. O exame exigido pelos protocolos de segurança da produtora deu positivo na segunda vez. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Mariano já falou para mim que tem alguém lá fora, diz Biel. Cantor conversou com Juliano e Luiz Ambiel sobre o casal Mariano e Jaqueline. A formação da roça desta semana não desceu na garganta de vários peões em A Fazenda. Na manhã desta quarta-feira, dia 14, Juliano Célia, Luiz Ambiel e Biel conversavam sobre Mariano e Jaqueline. Então Biel soltou: Os dois estão juntos aqui porque é conveniente. O Mariano, o Mariano já falou para mim numa festa que tem alguém lá fora. Maiano de fato já falou com Jaqueline que eles precisam ver como vai ser a relação aqui fora por conta das agendas dos dois. Ainda é a coluna da Fábio Oliveira, Marília Menonça, pá, beniza o ex. Você é o ex mais legal que eu já tive. Muilo Ruf fez 25 anos e os dois são pais de Léo de 10 meses. Marília Mendonça fez questão de cumprimentar nas redes sociais o ex-Murilo nesta quarta-feira dia 14, com um post do sertanejo comemorando o aniversário com os amigos. Parabéns, Mu! Você é o ex- mais legal que eu já tive e o mais folgado também. Obrigado por me presentear com o nosso filho e por ser esse incrível, escreveu a cantora. O cantor sertanejo completou 25 anos e os dois começaram a namorar em 2019. Eles são pais de Léo de 10 meses e se separaram em julho. A coluna da Fábio Oliveira, Fernandinho Beatbox comemora o nascimento do filho. Primeiro eliminado de fazendo está radiante com a chegada de Gael. O músico Fernandinho Beatbox está radiante. Nasceu Gael, fruto de seu relacionamento com Brinca Riso. O músico utilizou as redes sociais para compartilhar essa alegria. Meu filho, hoje você finalmente nasceu. A espera acabou. A ansiedade cessou e eu já posso ver as suas mãos tão pequeninas. Com a sua presença nos meus dias, novos ares virão para mim, para você e para sua linda mamãe. Muito obrigado, meu amor. Brinca. Um novo mundo se abre para nós, meu amor. Eu farei o necessário para proporcionar a você a melhor vida. Continuando, um novo mundo se abre para nós, meu amor. Eu farei o necessário para proporcionar a você a melhor vida, os melhores sorrisos e as melhores gargalhadas. Eu amo você e lhe recebo com um coração cheio de amor. Declarou o músico emocionado. Fernandinho foi o primeiro eliminado desta edição de A Fazenda e teve a oportunidade de acompanhar o parto de seu filho, que nasceu em uma maternidade em São Paulo. Fernandinho já é pai de Luísa Gomes, de 15 anos, que curtiu a chegada do irmãozinho. Muito bem. Lembrando que este é o seu Jornal Vermelho, o um jornal cheio de notícias até o fim. Cantora Aleixa conta detalhes de assalto no encontro. Fiquei muito nervosa porque meu celular estava desbloqueado. Ali tem coisas da minha vida particular, contou. A cantora Aleixa participou do programa Encontro com Fátima Bernardes na Globo, na manhã desta quarta-feira. No programa, a artista deu detalhes sobre o assalto que sofreu no início da semana. Por conta da Covid e de tudo que está acontecendo, eu deixo uma brecha da janela para circular o ar. O meu stylist estava em um táxi à frente para não encher o carro. Veio uma mão entrando com força, levando meu braço com tudo, machucando meu braço. Iniciou. Levou meu celular e entrei em desespero. Abri a porta do carro e fui atrás dele. Olha o perigo. Eu achei que ele não tinha nada. Só que o carro que estava na frente tinha uma arma. Foi uma reação, completou. A cantora contou que seu telefone estava desbloqueado e por isso ficou desesperada. Fiquei muito nervosa porque meu celular estava desbloqueado na mão dele, só conseguia pensar em tudo que tinha lá dentro. Ali tem coisas da minha vida particular: tinha a Carteira Nacional de Habilitação, a CNH, a CNH Digital, material de trabalho, minhas redes sociais, vários conteúdos, minhas fotos pessoais, das minhas amigas, revelou. Leste ainda conseguiu pedir ajuda a um policial que estava por perto, mas o bandido não foi alcançado. Depois ela foi a um shopping bloquear o aparelho. Consegui bloquear tudo e virou um pedaço de metal, garantiu. É Ian Malfitano relembra a época em que foi motorista de aplicativo. Não é vergonhoso. Após seu novo trabalho viralizar nas redes, ele recebeu proposta para ser professor em escola dia atores. O ator Irã Malfitano ganhou visibilidade quando uma passageira divulgou que tinha feito uma corrida com o um ator e trabalhou por um tempo como motorista de aplicativo. Depois desse episódio, ele conseguiu novas oportunidades na carreira artística e contou como essa experiência foi muito importante na sua vida. Fiquei um ano sem trabalhar e pensei que precisava fazer alguma coisa. Decidi alugar um carro e trabalhar. Eu faria meus horários. Sou comunicativo, gosto de bater papo, então resolvi me aventurar, contou Irã Malfitão em entrevista a Patrícia Kogut, do jornal Globo. O ator ganhou visibilidade por seus trabalhos na Globo logo foi reconhecido por uma passageira que assistiu a peça Cinco Homens e um Segredo, na qual Irã ficou em cartaz por cinco anos. Inclusive, eu assisti a essa peça. Também. Hã? Eu assisti, se eu não me engano, com minha namorada Sandra, atual. A minha atual namorada Sandra. Ela publicou sobre a nossa corrida nas redes. Comecei a ser procurado e houve quem sugerisse que eu deveria ter, ter dito que estava fazendo um laboratório para deixar o mistério no ar. Mas confirmei tudo. Não é vergonhoso trabalhar com isso. E no final das contas, voltei para a mídia, contou o artista. Após o um novo trabalho de realizar ele recebeu uma proposta para ser professor em uma escola de atores. Além disso, ele conseguiu outros trabalhos, como um papel na Bíblica Gênesis da Record. Consegui gravar toda a minha parte antes da 40 Antenas começar. Mas ainda não sabemos quando vai ao ar. Minha fase é a do Noé quando jovem, adiantou. Ian também foi convidado por um amigo para fazer um filme. Ele está terminando de escrever. Além disso, estou na expectativa do resultado do MQS. A segunda temporada de Ruacas do Disney Channel que eu fiz foi indicada. Acho que se ganhar, as chances de renovação são grandes, finalizou. O Wesley Safadão surge com olho roxo após procedimento estético. É para retirar as, as olheiras, é explicou o cantor. O Wesley Safadão apareceu com os, olhos ro com os olhos roxos em alguns vídeos publicados no Instagram Stories nesta quarta-feira e assustou os fãs. No entanto, ele logo se explicou e disse que passou por um procedimento estético na região das olheiras. Prestem atenção. Fiz uma cirurgiazinha aqui no olho. Não sei nem se é cirurgia. É um procedimento para retirar as orelhas. Tirar isso aqui. Olha. Afirmou. Gustavo Lima. E você... Ah, minto. Só o Gustavo Lima, tá? Gustavo Lima fala sobre separação em vídeo. Nada acontece de um dia para o outro. Cantor postou mensagem nas redes sociais. Gustavo Lima usou um Instagram na noite desta terça-feira para falar sobre sua separação da modelo Andressa Suíta, que que quando entrou na fazenda era Andressa Oliveira, tá gente? É, e, e, já tinha, e ela já tinha terminado o namoro é, com o Theo Becker, tá gente? É, O pronunciamento do sertanejo aconteceu depois que a Andressa contou nos stories sua versão da história. Eu quis eu queria estar hoje passando aqui para falar de coisas boas. Mas infelizmente tem tudo nas nossas vidas, é do jeito que a gente quer, do jeito que a gente imagina, do jeito que poderia ser. Eu vou deixar bem claro, tudo que está acontecendo na minha vida é algo que qualquer pessoa está sujeita a passar, por, a passar um dia. Nada acontece de um dia para o outro. O casamento pode ter acabado, mas a admiração o caiu e o respeito continuam. Andressa faz parte da minha vida, da minha história, do meu futuro. Ela é a mulher mais importante da minha vida, porque ela é a mãe dos meus dois filhos e criar os nossos filhos é a nossa prioridade. Iniciou. O sertanejo também afirmou que não estava feliz. Eu não estava feliz e vocês podem ter certeza que eu tentei de tudo para, para manter meu casamento. Não está sendo fácil, pois separação já é sofrimento. Afinal, nós somos seres humanos. Mas o pior. Seria ser desonesto com ela e com meus filhos, completou. A verdade é uma só: qualquer julgamento maldoso, qualquer fofoca por aí, não é verdade. Não procede. Eu não fujo das minhas responsabilidades. E isso nada vai mudar. Mas vale uma verdade dura do, do que uma mentira fofa. Fica com Deus, finalizou. Na coluna da Fábio Oliveira. Deus me deu um susto, diz Sandro Pedroso. Ator faz um vídeo na cama de um hospital e revela ter pensado que é o seu último dia de vida. Sandro Pedroso assustou seus seguidores nesta quarta-feira, dia 14, ao aparecer em uma cama de hospital. O ator usou as redes sociais para postar a imagem e escreveu um recado aos fãs. Graças ao meu bom Deus, foi só um susto. Deus me deu um susto. Mas o que me aconteceu hoje me fez refletir muito sobre a vida e o que está acontecendo com todos nós. Ei, o que você está fazendo na sua vida? Realmente? Realmente está valendo a pena? Eu pensei nas pessoas que eu amo na hora da angústia. Realmente achei que era o meu último dia. Desabafou. O ator continuou desabafando sem contar exatamente o que teve. E sabe o que me veio na cabeça nesse momento de angústia? Como foi que eu me despedi de cada pessoa que eu amo? Algumas eu pensei. Nossa, eu poderia ter dado um abraço mais forte. E outra, eu pensei, eu poderia ter passando mais, poderia estar passando mais tempo naquele dia com aquela pessoa. Se você está lendo esse post, faça isso agora mesmo. Diga agora para as pessoas que você ama e diga o quanto as ama. Peça perdão ou dê o perdão se for necessário, porque você pode estar fazendo isso pela última vez. Obrigado, meu Deus, pelo livramento. Assumiu Sandro que em junho se separou de Jéssica Beatriz, filha do, can... filha do cantor Leonardo. A coluna procurou a assessoria do ator. O sangue se sentiu mal e, e um formigamento em um dos braços quando estava a caminho da academia. No momento, ele se encontra no hospital, aguardando os resultados do exame. Os médicos acreditam ter sido um pico de estresse. The Voice Brasil estreia na nona temporada em 2020. Confira como será? O The Voice Brasil estreia na sua nona temporada nesta quinta-feira, dia 15, na Globo. Os jurados Michel Teló, Lu Santos e Isa voltam a ter a companhia de Carlinhos Brau após a saída de Bessi Galo. O Yelit segue com a apresentação de Thiago Leifert e Jennifer Nascimento. Jennifer, que foi. É, se eu não me engano, a última vencedora do Popstar. Pop... É, Popstar, é, isso mesmo. Na Globo. É. O programa estava previsto para começar em julho, mas sofreu atraso por conta da pandemia, que também fez com que as bancadas virtuais da fase de pré-seleção se estendessem a todo o processo seletivo neste ano. Durante a coletiva virtual realizada em 7 de outubro, na qual o Estadão esteve presente, o elenco do The Voice Brasil falou sobre as gravações feitas durante a quarenta antenas. A distância não nos. Imp... A distância não nos impede de tecer as opiniões, ressaltou Carlinhos Brown, que acredita que os artistas estão muito mais soltos em 2020. Desta vez, o programa contará com plateia virtual e a presença da família dos participantes somente por telão. Os vídeos de apresentação dos candidatos das audições às cegas foram produzidos em gravação remota. A produção ressalta seguir protocolos da Globo e da OMS, com hospedagem, camarins individuais dos candidatos, isolamento e constantes testes. A gente quer a volta ao próximo normal. Acho que nosso programa vem nesse sopro de pré-pós pandemia. Vamos juntos passar essa fronteira com alegria, alento e toda a luz que o som traz. Opinou Luiz Santos. Como funciona o V Voz Brasil em 2020? Ao todo, são seis etapas. Na primeira, 64 participantes disputam as vagas nas audições às cegas. Em seguida, vem as batalhas. A rodada de fogo é o momento em que começam as apresentações ao vivo e nos shows ao vivo o público começa a votar. Em seguida, vem as fases semifinal e final, na qual será decidido o grande vencedor do prêmio de 500 mil reais e de um contrato com a gravadora Universal Music. Mesmo com os cuidados do, com o isolamento social, Tiago Leifert garante. Qualidade musical intacta na nova temporada do The Voice Brasil. Saída de Versangalo e retorno de Brown. Sobre a ausência de Versangalo, Carlinhos Brown ressaltou que: Não está essa temporada não significa que ela está ausente. Nossa família é assim. A gente pode se revezar no momento em que isso seja importante. Para mim foi uma honra gigantesca voltar. Não acreditei, só acreditei quando o Thiago começou a falar. Deu uma sensação de que eu não tinha saído. Prosseguiu sobre seu retorno à versão para adultos, da qual ficou de fora na última temporada. O anúncio da saída de Vé do The Voice Brasil foi feito em 29 de julho. A cantora não explicou exatamente o porquê da decisão, mas se manifestou por meio de comunicado divulgado pela Globo. Não foi uma decisão fácil. E eu não estarei presente como... oh minto. Não foi uma decisão fácil. E eu não estarei presente como técnica nesta edição. Mas o The Voice é uma família. E estarei conectada com todo o meu coração e torcida, disse. Os eliminados do The Voice Brasil em 2020. Tiago Leifert ressalta o afeto oferecido pelos jurados aos participantes que são reprovados e eliminados do The Quando os técnicos não viram as cadeias, eles conversam ainda mais. Isso porque eles não, porque eles se importam, não foram orientados a fazer isso. Isso é, não é ordem da direção. A gente faz de tudo para que a pessoa se sinta acolhida, diz. Ex-participantes do V-Voice Brasil Questionados sobre a forma como acompanha ou tem contato com ex-participantes do V-Voice Brasil, os joias afirmaram que a troca entre os artistas é constante se lembrou uma participação de Priscila Toursan em seu show no Rock in Rio em 2017, além de outra apresentação recente que fez em São Paulo ao lado de Gabi Oliver. Na medida possível e da proximidade pessoal e de Estado, eu particularmente continuo tendo contato. Já Carlinhos Brau citou Ellen Oléria, Júnior Menezes e Paula Sanfer, entre cantores com quem mantém algum contato. Nós estamos ali enquanto técnicos, mas a proximidade musical é inerente às, às nossas opiniões. No meu caso, continuo encontrando toda essa gente dos times alheios também. Às vezes a gente está cantando, alguém aparece. Sobe aí, pode cantar, comentou. Tiago Leifert comentou que em duas ocasiões um participante da nova temporada do vozes Brasil vai cantar uma música de um ex-participante. <coughs> Uma das coisas que o The Voice tem é que não é programa de calor. Pega gente que está na batalha. Não são caras é, que estão tentando cantar. Tem muita gente que está aí na batalha há 5, 10 anos, destacou o diretor Boninho. Quando estreia o The Voice Brasil? O programa vai ao ar neste dia 15 de outubro, após A Força do Querer na Globo e as exibições às terças e quintas. Às quartas e sextas, haverá reprise na TV Paga, às 8h30 da noite, no canal Multishow. Também há conteúdo disponível no Globoplay. Além do v Voice Brasil, o formato do IELTS Show encerrou sua versão infantil, o V-Voice Ques, com Cauê Pena sendo vencedor da quinta temporada no último domingo, dia 11. O v Voice Mais, edição para maiores de 60 anos, está com inscrições abertas para 2021. Sobre a edição para participantes mais velhos, Boninho comenta... A gente vai ter gente que já cantou aqui no The Voice. Hashtag caiu na rede. É falso que legião da boa vontade faça cadastro de famílias para entrega de cestas básicas. Circulando nas redes sociais, um texto informando que a Legião da Boa Vontade, a LBV, estaria cadastrando famílias para o recebimento de cestas básicas. O texto afirma ainda que seriam entregues kits de limpeza e que tudo chegaria na casa selecionada. O material foi analisado no Caio na Rede. É, é fake? Confira! Comunicado urgente. A LBV, Legião da Boa Vontade, está cadastrando famílias carentes para entrega domiciliar gratuita de cestas básicas e kits de limpeza. Trechos de texto que circulam no WhatsApp com um link para o suposto cadastro. A informação é falsa. Em nota, Legião da Boa Vontade, a LBV, informou que o conteúdo que circula no WhatsApp sobre cadastro via internet para recebimento de cestas básicas é fake. A instituição reforçou que as famílias que recebem auxílio da LBV são cadastradas e atendidas pelo serviço social da instituição ou por organizações parceiras. Neste momento sério de grave pandemia, ou pandemia, perdão, a LBV vem a público esclarecer e pedir respeito às famílias mais vulneráveis que passam por enormes desafios para se prevenir do contágio pela Covid-19. A LBV continua com seus esforços, solicitando doações para socorrer as famílias para que não passem fome neste momento desafiador, acrescenta a nota. A repercussão foi tão grande que a Legião da Boa Vontade publicou um aviso em seu site desmentindo o conteúdo. O projeto Caiu na Rede, caiu na rede. é Fake, é uma parceria da agência LUPA com a Voz das Comunidades e com o Favela em Pauta, e conta. Ou com, voz, com o Voz das Comunidades e o Favela em Pauta e conta com o apoio da Fundação Heinz Bill Brasil Hashtag Verificamos. É falso que o Exército está realizando pavimentação da BR-319 Circula pelas redes sociais que o Exército está fazendo uma obra de pavimentação na BR-319, que liga Porto Velho, em Rondônia, a Manaus, no Amazonas. A publicação vem acompanhada de uma foto de uma rodovia com asfalto novo e recém-pintado, que teria custado 40% mais barato do que o valor cobrado por empreiteiros. Por, verific... por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que este material fosse analisado. Confio a seguir o trabalho de verificação da lupa. Meu nome é Roberto, resido em Rondônia e tenho uma empresa em Humaitá, no Amazonas. Gostaria muito que o povo brasileiro me ajudasse a divulgar o que está sendo feito pelo Exército Brasileiro na BR-319. 40% mais barato do que as empreendedoras. Você que gosta do Brasil, ajuda a divulgar. Texto em post. Publicado no Facebook, que até as 5h30 da tarde de 14 de outubro de 2020 tinha mais de 15 mil compartilhamentos. A informação analisada pela Lupa é falsa. A assessoria de imprensa do Ministério, do Ministério da Infraestrutura afirmou em nota que o post é totalmente inverídico. Não há nenhuma obra na BR-319 no Amazonas sendo executada pelo Exército Brasileiro, diz o texto. O presidente da Associação dos Amigos e Defensores da BR-319, André Marcílio Carvalho Pinto, também disse em áudio enviado pelo WhatsApp que se trata de uma notícia falsa. O exército assaltou a 319 nas suas extremidades, mas tem alguns anos, afirmou. O trecho do meio que corresponde a 405 quilômetros ainda não foi repavimentado. As únicas referências encontradas pela Lupa sobre obras realizadas pelos militares nessa, etapa, nessa estrada são antigas. Ocorreram há mais de 10 anos, durante o segundo mandato do governo do presidente Luiz Inácio Lula da Silva, do PT. Uma reportagem no portal Estradas, de 7 de dezembro de 2007 fala que foi autorizada a obra de reinstalação, melhoramento e pavimentação da BR 319 no Amazonas como parte do programa de aceleração do crescimento (PAC). Na época, teriam sido repassados 31 milhões de reais para a execução do serviço pelo Exército. Em outubro de 2009, uma reportagem da BBC citou que estava em andamento da recuperação de 190 quilômetros pelo Exército, perto de Humaitá, no Amazonas e de mais de 215 quilômetros nas proximidades de Manaus. A rodovia tem 885 km. A recuperação do trecho central dependia de autorização do Instituto Brasileiro do Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis, IBAMA. Um parecer do órgão de 2009 pedia que fossem realizados novos estudos de impacto ambiental. Uma auditoria do Tribunal de Contas da União, TCU, em 2010. Identificou uma série de problemas nas obras de recuperação da BR-319. As irregularidades ocorreram nos lotes 3, executado pelo 5 Batalhão de Engenharia e Construção, BEC, do Exército, e 5, feito pelo 7 Batalhão de Engenharia e Construção. De acordo com o relatório do TCU, houve problemas na qualidade do asfalto usado no lote 3, do quilômetro 763,6. A 813,6 e também sobre o preço, a espessura do asfalto inferior, aqui estava no projeto. No lote 5, quilômetro 655,7, até o acesso a um Maitá, no Amazonas, a empresa contratada para fazer a fiscalização não tinha estrutura para isso. Para quem não sabe, é, tem uma Para quem não sabe, existe uma cidade no Amazonas chamada Humaitá, tá gente? Hashtag verificamos. Foto viral de shopping abandonado foi tirada nos Estados Unidos e não na Venezuela. Circula pelas redes sociais uma imagem de um shopping abandonado. A legenda que acompanha a fotografia diz que o estabelecimento seria na Venezuela. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que este material fosse analisado. Confia a seguir o trabalho de verificação da lupa. Este é o shopping da Venezuela e, em breve, os do Rio Grande do Sul e o do Rio de Janeiro, Janeiro estão assim, se votar em Manuela Dávila e Eduardo Paes, respectivamente. Legenda de imagem compartilhada no Facebook, que até uma hora da tarde do dia 13 de outubro de 2020 tinha sido compartilhada mais de 900 pessoas no Facebook. A imagem analisada pela Lupa não é de um shopping na Venezuela. Na verdade, o registro é do antigo centro comercial Rolling Acres Mall, na cidade, Acre, em na cidade de Akron, em Ohio, nos Estados, Unidos, em, em, nos Estados Unidos. Em 2016, o fotógrafo Seth Lolas divulgou no YouTube um curta com a imagem do local, mostrando os corredores vazios e a escada rolante do shopping de diversos ângulos. Em seu site, ele também publicou fotografias do estabelecimento. Antes disso, em 2015, a revista Time mostrou imagens do Rolling Acres, Ma Acres Mall coberto de neve. Segundo a reportagem, o teto de vidro do shopping teria quebrado após uma forte nevasca, criando uma, pa uma paisagem única. O Rolling Acres Mall foi construído em 1975 e chegou a ter no seu auge cerca de 140 lojas, incluindo cinco grandes lojas Anchor. Contudo, na segunda metade da década de 1990, o local entrou em decadência. Os comércios foram fechando aos poucos, até que em 2013 o último estabelecimento fechou. Em 2019, a Amazon chegou a demonstrar interesse no local e pretendia construir uma nova instalação em seu lugar. Mas até o momento isso não se concretizou. Isso não se concretizou. Fã de Donald Trump morre após jejuar e rezar por recuperação do presidente. O indiano Bussa Krishna de 35 anos, que ficou famoso em ter um altar e uma estátua em homenagem ao presidente dos Estados Unidos Donald Trump morreu após sofrer um ataque cardíaco no domingo, dia 11, em Telangana, na Índia. Segundo a família, o fazendeiro teria falecido por conta da tensão que sentiu após Donald Trump ter sido diagnosticado com a Covid-19. Ele passou noite sem dormir, passou fome e orou pela recuperação do presidente dos Estados Unidos nos últimos três, quatro dias, disse um amigo agência de notícias, Ani. A família não deixou claro... Se Krishna é, ainda estava jejuando quando morreu na casa dos pais, um de seus primos Vivek disse ao Hindustan Times que ele sempre teve boa saúde. Ele estava se sentindo deprimido nas últimas semanas depois de saber que Trump e Melania tinham testado positivo para a Covid-19. Mas ele era saudável e não teve complicações médicas anteriores, ressaltou. Krishna apareceu nas manchetes depois de criar um altar em casa para Trump. O indiano dedicava horas adorando o presidente dos Estados Unidos como um deus hindu. Em seguida, mandou construir a estátua de quase dois metros que usava até em cerimônias religiosas. Na segunda-feira, dez dias após Trump anunciar que havia contraído Chorona Vires, a Casa Branca confirmou que o presidente teve resultado negativo e não transmite mais a doença para outras pessoas. A Luana na Alta Escola A Lua chega à Alta Escola vestida de goleira O instrutor curioso pergunta Por que você está vestido assim? E a Lua disse Sabe o que, que é? Sabe o que, que é? Seu moço É que o céu CELT... É que você disse que o céu estava ocupado, não é? Então que você. Então, você me disse que iria treinar no Gol. E com essa eu vou entrar. Muito obrigado pelo companhia e pela audiência. O Jornal André Molim. Edição de quinta-feira, 15 de outubro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição. Sexta-feira, 16 de outubro de 2020, se Deus quiser, e os anjos, do Senhor permitir, tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é, ah, papai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande criador. Fui! fui.